É só um lembrete. Eu fiz essas duas varinhas aqui, ó. É, elas são ideais para piapara, para curvina, pescaria embarcada, né? Do lado ela não quebra, ela enverga, mas não quebra. Entendeu? É inteiriça. Como é que eu fiz? Eu comprei uma vara lisa de mão de 2,40 m. Aí ela vem dois gomos de 1,20 m. Uma ponta de 1,20 m eu usei para fazer a vara. Comprei esse espinho aqui, ó, para colocar. E as borrachas eu aproveitei de outras varas que eu não estava usando, certo?